Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui no meu canal e no vídeo de hoje é este lacinho que a gente vai estar trazendo aqui para vocês. É o laço Charlotte, a gente ainda não tem papo dele aqui no canal e eu vim mostrar para vocês a minha maneira de estar fazendo esse mimo maravilhoso. É mais uma opção, tá? Que a gente está trazendo hoje aqui, eu vou mostrar para vocês a minha maneira como eu faço. Ele tem um lacinho aqui para a gente sobrepor, tá? É muito fofo e fácil, gente, de fazer. Também nessas fitas lurex, ele fica um charme, um arraso, tá bom? Quem for passando no canal, gostando do vídeo, deixa seu joinha aí, deixa seu gostei. E quem for novo, se inscreve aqui no canal e aperta lá no sininho para não estar perdendo as novidades que a gente vem trazendo aqui pro canal. Espero que vocês gostem, meninas. Tá bom? É mais uma opção. Deus abençoe o trabalho de vocês. Deus abençoe as vendas, que as portas cada dia mais se abram, né? Que o Senhor Jesus nos abençoe, nos capacitando, nos orientando, para que a gente venha, né, cada dia mais trabalhar com as nossas mãos, tá bom, gente? Espero que vocês gostem. Beijo no coração de vocês. Já agradecendo todo o carinho, o apoio. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários, tá bom? Vou deixar aqui na descrição do vídeo todos os materiais que a gente vai estar usando. E vou deixar também, gente, o link do meu grupo no Facebook para quem desejar estar participando, tá bom? E o link também do meu Instagram, se vocês quiserem estar nos seguindo nas redes sociais, tá bom, gente? Beijo no coração de vocês. Nós vamos estar usando, hoje é fita número 9, vou estar usando cetim, duas fitas, dois pedaços com 45 centímetros e dois pedaços com 30 centímetros para estarmos fazendo o lacinho de hoje, tá bom? Certo? Vamos pegar a fita com 45 centímetros, vamos fazer duas marcações nas pontas com 8 centímetros cada marcação. A gente marca o meio, tá? Já deixei aqui marcado. E duas marcações na ponta com 8 centímetros, tá bom? A gente pega a fita assim de frente pra gente, tá? Deixa eu ajeitar aqui. A gente pega assim a fita de frente pra gente. E a gente vai trazer ela assim, ó. É bem fácil de fazer, tá bom? Eu vou virar minha ao contrário. Eu quero que ressaia mais a parte rosa. Então, eu vou colocar a parte azul pra frente, tá bom? Aí, eu vou fazer assim, ó. É fácil de fazer. Deixa eu colocar nesse lado de cá pra ver se fica melhor, pra visualizar. Deixa eu afastar aqui meus lacinhos, meus mimozinhos. Gente, é lindo esse laço e fácil de fazer. Como a gente ainda não tem papo dele aqui no canal, tá? Aí, eu pego ele aqui, ó. E venho aqui. As marcações que nós fizemos, nós vamos pegar uma marcação e vamos trazer para a marcação do meio aqui, ó, pra gente, para que as pontas ela fiquem iguais os tamanhos, tá bom? Por isso que essa marcação, essa aqui é a do meio e essa aqui é de uma das pontas, tá bom? A gente vai unir aqui as marcações e a gente faz essa viradinha com ele cá para baixo, tá bom? Então, esse mesmo alfinete que eu tenho aqui, eu já coloco aqui. Gente, é fácil, tá? É um videozinho fácil. Pronto, aí estando assim, certo? A gente vai virar a fita e nós vamos trazer ela por trás, tá vendo? Eu não vou dobrar ela por cima. Vou trazer ela, ó, por baixo. Tá? A gente traz ela aqui por baixo, ó. E vai virando já assim essa ponta pra cá, tá vendo? Então, a gente vai. Deixa eu posicionar melhor aqui este alfinete para vocês estarem vendo como é que a gente faz de uma forma melhor, mais fácil. Deixa eu arrumar aqui, tá? Então, como a gente traz essa ponta aqui por baixo, a gente vai fazer isso, ó. E vai unir esses alfinetes aqui também. Tá vendo onde tá o alfinete aqui do meio? Esse aqui, ó. E a ponta de cá. Então, a gente vai colocar aqui. Fica fácil, fácil pra gente trabalhar. Não tem erro, tá? Então, aí essa fita aqui vem como que tivesse acompanhando essa, tá? Tem que ficar aqui retinha.
Tá aqui o nosso lacinho. Eu vou tirar o alfinete, prender todas as fitas. Deixa eu colocar aqui. Podemos já te retirar os outros que não temos necessidade. Tá? Ficando assim esse lacinho. Tá bom? Aqui a gente vai alinhavar. Então, o meio aqui já tem, tá bem visível, né, gente? Então, bem, nós vamos alinhavar fazendo seis pontos aqui. Não tem erro. Qualquer coisa, volta ao vídeo. Quatro. Cinco. Embolou aqui, peraí. Toda vez que eu tenho que usar linha agulha, tem que embolar. Agora a gente puxa, vou dar duas voltinhas. Já corta aqui finalizando, tá? Agora nós vamos dar uma arrumadinha nele aqui, ó. Vai dar uma abrir um pouquinho aqui para ele ficar com esse efeito maravilhoso, tá? E agora a gente vai acertar as pontas. Aí você corta da maneira que você desejar. A gente corta a sela para que ele fique todo bonitinho. Deixa eu cortar aqui. E eu vou cortar o outro lado também. Deixa eu ver aqui. Fui aqui. Desculpa. Fui aqui acertar minhas pontinhas. Selei ficando assim o nosso lacinho maravilhoso. E nós vamos pegar a fita com 30 centímetros. Aqui, gente, eu vou colar as pontinhas dela. Bem pouquinha cola, se você quiser estar usando a cola de silicone. Mas tá pra estar gravando o vídeo. Eu prefiro colocar quente, que é rápido. Você faz um círculo, tá? Você faz um círculo. E aqui, ó, de você, quando você traz ela aqui pra baixo, você faz assim, ó. Dá uma torcida na fita. Para ficar parecendo um 8, tá bom? Você fazendo isso, eu vou pôr um alfinete aqui, que a gente vai estar alinhavando esse meio também, tá? Ficando assim. Deixa eu pegar aqui minha agulha. Deixa eu fazer um nozinho aqui, que eu esqueci de deixar pronto. A gente, eu vou tirar esse alfinete aqui, que eu vou ajeitar melhor aqui. Que a fita não pode sair torta, né, meninas? Agora nós vamos estar alinhavando. Se vocês quiserem colocar o alfinete, a gente vê aqui mais ou menos o meio, tá? E vamos dar seis pontos também. Aí puxa. Dá aquela voltinha. Agora a gente vai arrumar o lacinho. Deixa eu colar aqui mais um pouquinho essa fita aqui que tá querendo sair. A gente só tá arrumando um lacinho aqui, tá? A gente abre aqui, ó, pra ele dar esse efeito. Tá vendo? O lugar da emenda eu coloquei pra baixo, virei o lado. Que é pra ele dar esse efeito aqui também, assim, ó. No lacinho. Bem abertinho aqui também.
Nós vamos colocar outro, encaixar ele aqui, o laço Charlotte. Vendo como é fofinho o lacinho? Nós vamos estar encaixando ele aqui. Dessa maneira, eu vou colocar ele aqui, assim, nessa posição, tá? Aí vocês verem a melhor posição que vocês gostarem para estar encaixando. Ou senão, você só deixa o lacinho assim mesmo, porque ele por si só, ele já é muito fofo. Ou você pode estar colocando outra base, um spike. Aqui só é mais uma sugestão para diferenciar, tá? Um pouquinho de cola. Vou colocar ele aqui. E vamos arrumar o nosso lacinho, para ele ficar muito fofo. Pronto. Colamos o lacinho aqui, tá? Espero que vocês gostem. Muito fofo. A gente tá com o miolinho aqui, a gente tá colocando. Aí vocês colocam o que vocês tiverem disponível aí, tá? Fiz um rococózinho aqui. E agora a gente vai estar colando esse meio aqui. Se não ficou nada embolado, vamos dar uma olhada, tá, meninas? Para que o lacinho fique bem perfeito. Tirar o excesso aqui. Eu já vou estar colando aqui. Laço finalizado com sucesso. Deixa eu tirar o excesso aqui da cola quente. Laço finalizado com sucesso. Obrigado, Senhor, por mais uma bênção, né? Mais um vídeo finalizado. Espero que vocês gostem, menina, do resultado, porque eu simplesmente amei. Deixa eu dar a medida do laço, 12 centímetros, tá? Aí eu vou estar colocando ele no bico de pato. Mas, deixa eu colocar logo, né? Pra gente estar finalizando aqui o nosso lacinho. Se você quiser, pode estar jogando minha tiarinha daquelas, tem umas mais finas, né? Aquelas tiarinhas de metal. Aqui eu já achei. Encontrei ela já encapada, já pronta. Várias cores, achei ótima. Tá? Tenho aqui o bico de pato, pra mim tá já colocando aqui no fundo, aqui, pra tá terminando o nosso laço, Charlotte. Gente, beijo no coração de vocês, né? Espero vocês terem gostado. É mais uma sugestão. Depois eu vou finalizar esses dois aqui também, que a gente vai colocar o miolo, colocar no bico de pato, tá bom? Beijo no coração, meninas. Deus abençoe, tá? Espero que vocês gostem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.